A Giulia comentou que a maioria das pessoas especula. Será que não usa o Ripple para especular? Vamos ver a resposta do CEO. As pessoas normalmente especulam nem no ouro, no prata, ações, ETF, mutual fund, o que seja. O Numi aí comenta aí, galera, e qualquer ativos digitais a pessoa especula. O preço do XRP e baseado pela utilidade dele. Aqui, ó. Utility will dictate digital assets value. Então, o uso, se o ativo digital é útil, que vai determinar o valor do ativo digital. Aqui, ó. Libra is just white paper for now. O projeto criptomoeda do Facebook, esse Libra, tá no papel ainda. Mas todo mundo já especula onde compra, o que é ele, se ele é um stablecoin, se ele é um altcoin. É normal, esse é o nosso. Como ser humano, a gente especula mesmo. Tem muitas tecnologias que a fofoca, o boato, sempre na frente em relação da realidade. Esse que ele comentou. Esse é verdadeiro no mundo de criptomoeda. Então temos que pensar se realmente tem utilidade, se ele é um real ou não é real. Se você quer investir em alguma coisa, você tem que fazer sua pesquisa. Ele comentou que ele está otimista no Bitcoin. O Bitcoin é um store value, onde como se fosse um ouro, que você tem ouro, você está guardando um valor. Então, se o Bitcoin tem custo de transação de $1, quase $1 de a taxa de pagamento de cada transação, o XRP nem chega a nenhum centavo o custo de transação. Em relação da velocidade, a transação de cada no Bitcoin, ele fecha na média de 10 a 12 minutos. O XRP fecha a transação em menos de 5 segundos. Então, é muito rápido, pessoal. É muito rápido, barato e alta escalável. O XRP está bem posicionado, extremamente bem posicionado para resolver o problema de sistema de pagamento no nosso mundo real agora, galera. Uma dos caras do Twitter, Bitcoin BitLord, ele comentou que a empresa Ripple estão alegando
XRP, muito XRP no mercado, por isso o preço não sobe. E ela perguntou, explica um pouco para a gente. Essas tecnologias, blockchain, digital ledger technology, são open source, aberto para desenvolvedor. Se você sabe programar, sabe fazer esse blockchain, você pode fazer um fork, você pode criar o seu próprio criptoativo ou fazer um fork nesses ativos digitais. Igual que aconteceu no Bitcoin, tem Bitcoin original mesmo, que é o BTC. Tem Bitcoin Gold, Bitcoin Diamond, tem Bitcoin, não sei que tipo de Bitcoin que tem aí. Por que saiu esses muito Bitcoin? Por causa do forking, o chama fork em inglês, mas em português é garfo, que tem dentes do garfo, né, que é separado em vários caminhos. E ele falou que é a mesma coisa do XRP, o XRP não está excluído nisso aí. Se as pessoas desenvolver e fazer um fork da tecnologia, o ativo digital XRP, eles podem fazer isso. Ele comentou que quem está entrou cedo nesse Bitcoin tem carteira aí que tem valor de 1 milhão de Bitcoin. Então, esses são as baleias, se essas pessoas movimentam, tem vai sacudir o mercado mesmo. No caso da Ripple, quem tem maior carteira digital com XRP é a própria empresa Ripple. Ele comentou que como a empresa Ripple tem maior quantidade de XRP, porque quem tem maior interesse ou grande interesse do sucesso da ativo digital XRP, a empresa Ripple e o próprio empresa Ripple. Então, galera, não se preocupe se você está investido em, você tem um XRP, dois, três XRP, não sou você que tem interesse do sucesso do XRP. E eu tenho interesse também, por isso eu estou trazendo informação para nessa comunidade. Eu entendo um pouco inglês e eu vou trazer essa notícia para vocês. O meu português não está perfeito, mas tenta entender. E eu queria criar valor para vocês, para deixar essa comunidade crescer. O que ele está animado que o ecossistema da empresa Ripple está crescendo cada vez mais. Foi anunciado parceria com Coil, que faz uma plataforma de conteúdo que postou, monetizou, não é igual do YouTube, que você tem que chegar num certa, tem que qualificar, e lá postou, alguém olhou, conforme do tempo que ele ficou, você já recebe um certo valor. Esse que ele está falando, a empresa Coil, com parceria com Ripple, eles fazem um micropagamento,
paga 10, 20, 30 centavos ou $1. Ninguém faz isso em outras plataformas, só eles fazem micro pagamentos. E a empresa Coil já anunciou recentemente que eles já chegaram no 1 bilhão de transação de micro pagamento. Ele comentou que quando você lê se entra futuramente, tá? Esse aqui é a visão dele. Se você entra num site, por exemplo, Coil, que você lê uma notícia, tem um botão lá que, eu quero pagar, eu quero ler, e você paga 10, 20, 30 centavos, conforme. Tecnologia de hoje, ninguém faz isso. O primeiro empresa que faz isso e essa plataforma do Coil é muito inovador, e acredito que muito justo também, porque se você, por exemplo, Netflix, você paga 10, 12, 15 dólares por mês, se você não assiste, você paga, por que não faz uma plataforma de assistir, pagou? É a mesma coisa do Coil. Se você escuta uma música lá, lê notícia, li um jornal, li um artigo, você ficou 10 segundos, pagou aqueles 10 segundos, não precisa pagar um inteiro mensalidade, igual do, por exemplo, a jornal de São Paulo, esses jornais aí de fazer uma inscrição, da Wall Street Journal, Bloomberg, você paga um certo valor para mensalidade. Não sei quantos, mas 20, 30 dólares. Se você não usa, você tem que pagar. Por isso você tem que aplicar. Se você está ocupado, como faz isso? Esse não existe até no momento. O primeiro plataforma que faz isso, o Coil. Quem está por atrás nesse micropagamentos? A empresa Ripple. Eles usam a tecnologia Xspring, que anda na plataforma do RippleNet. Ele adicionou que sim, a empresa Ripple tem maior carteira em relação à quantidade do XRP, e quem tem muito interesse do sucesso do XRP e eles mesmos, o próprio empresa Ripple. Mas a acusação de estão alagando o mercado, isso não é verdade, galera. Então, se você viu a publicação aí, boato, fofoca, investiga primeiro, galera, se o fonte tá com credibilidade, porque essas pessoas querem as pessoas que têm dor do cotovelo, né, que quer puxar a perna por baixo, esse não é legal. Então, eles estão muito determinados, a visão deles está muito claro de trazer essa tecnologia para frente e o sucesso da empresa. O XRP que está no custódia da empresa Ripple está bloqueado, está bloqueado. Então, nenhum deles pode mexer de qualquer hora. Acho que tem protocolo aí para liberar algum XRP mensalmente. Que eu saiba, eles liberam 1 bilhão mensalmente. Mas como isso faz, eu não sei. Eles têm sistema aí. É essa maneira de segurar o preço e não alagar o mercado. Mas o boato de eles estão controlando o preço, que deixa tudo na mão deles, o controle, esse não é verdadeiro, galera. O próprio mercado determina o preço do XRP.
como XRP está na categoria de altcoin, ele está bem correlacionado do Bitcoin. Então, se o Bitcoin sobe, a tendência eles podem subir também. Olha esses, se você percebe os altcoins com baixa capitalização, tá tudo correlacionado com Bitcoin. Subiu o Bitcoin, ele sobe também. Baixo, caiu o Bitcoin, caiu também. Então, quem entrou primeiro nesse mundo de criptomoedas, as baleias aí que tem 1 milhão de Bitcoin, eles podem controlar o mercado, eles podem investir nos ativos digitais de baixo capitalização, eles compram e depois manipulam para sacudir o mercado e saca o lucro. Bom, e não vou esticar mais muito esse para final, galera, mas tá claro aqui que a empresa Ripple não tá manipulando. O interesse da empresa Ripple e trazer o XRP no top, que vai ficar com sucesso futuramente. O sucesso do XRP, o maior foco da empresa Ripple, diz o CEO. Esse é legal, galera, tá claro. Então não escuta boato, não assusta nesses quedas aí, é um momento de compra e aproveita, galera. Bom, se vocês gostaram do vídeo, se inscreve, galera, dá like, compartilha com seus amigos, familiares e colegas de trabalho, e não esquece de ligar esse sininho para não perder meus próximos vídeos. Beleza, galera? Muito obrigado, até próximo.